Então dá pra tentar. Vamos tentar. Eita! Errou, desgraçado. Por aqui mesmo que eu vou. Vem atrás, vem. Cadê? Abre a porta, idiota. Me veja pulando. Beleza. É ali, ó. Vamos logo pra parte central. E mitos que acompanham o canal, aqui é o Mark. Estamos continuando a série de Resident Evil 2 Remake, agora na segunda jornada com a Claire. Esse aqui deve ser o sexto vídeo já. Nós pegamos um novo distintivo aqui, né? Um novo item, que é esse distintivo para a sala dos Stars, e a gente tem que ir para lá. Lembrando que nós estamos sendo caçados aqui pelo gigante, pelo Mr. Arx, e agora só nos resta, além de abrir, né, com os medalhões, aqui ó, já temos 3 medalhões, ir até aquela sala primeiro, né? Eu vou lá porque eu acho que deve ter uma arma lá, pode ser que tenha a nossa metralhadora, não sei, ou alguma pistola. Então eu vou seguir pra lá direto. Temos que ser cautelosos, não temos vida, apenas apenas o que a gente tá aqui de vida, né? Ou seja, não temos como nem recuperar, ó. Vou descartar essa chave também. Descartar porque não é um item necessário. E vamos embora. Vamos tentar ir pra sala dos Stars. Eu acho que é seguindo a escada do lado direito. Bora. O pior tá sendo o cara caçando a gente aqui, meu. Eu acho que é por aqui. Estou torcendo pra que não tenha Lickers também. Com a vida que estamos, nós podemos morrer facilmente. Que bom, cara, deu tudo certo sem maiores problemas. Vamos examinar primeiro, né? Aqui está o dispositivo e agora a gente consegue usar. Eu acho que para destravar ainda tem que ir no computador, né? Autenticação. Ótimo, abrimos a passagem. Agora que eu acho que pode diferenciar, olha só. Tem uma metralhadora mesmo, cara. MK-11. E é uma submetralhadora, né? Uma metralhadora mais curta. Legal, cara. Submetralhadora de 24 tiros, 380. Calibre 380. A taxa de disparo altíssima, muito usada para cobrir uma área grande com uma saraivada. Nossa. Só 20 de munição dela? Pouca munição, cara. Carta agentes da Stars. Seus amigos, amigões da Star. Ah, é aquela mesma carta lá do Chris. Certo. This does not sound like Chris. Claire, também achei isso quando eu vi. Só tem essa arma aqui e mais nada. Olha o que eu deixei aqui, cara. Como o mapa é importante. Algo que eu estou precisando e muito. Um spray. Área limpa? Ainda não. A chave USB ainda tá lá. Eu vou pegar de volta. O cara tá aqui do lado, né? Nossa, ele passou por aqui. Aqui não tem mais nada. Tá limpo agora. Bom, já pegamos a metralhadora. Eu vou voltar pra sala de save pra gente pegar mais munição pra ela. Só torço pra que o cara não apareça aqui, né? Se deparar com ele agora seria muito trágico. Pelo menos eu tenho mais vidas. Zumbis. Ainda tem aquele zumbi vivo ali. Aqui.
Bom, eu acho que dá pra gente equipar também aquele carregador grande. É dessa arma, certeza. Combinar. Não é dessa arma, cara. Isso aqui é pra quê? Carregador grande. Peça personalizada para JMB. JMB? Qual arma é essa que eu não tenho? JMB. Essa aqui não é, então. Pera aí. Também não é. Combinar. Não é com nenhuma dessas armas, cara. Vou pegar algum outro tipo de arma ainda pra usar isso aqui. Caramba, a Claire tem muita arma, né? Diferente. E as armas dela, assim, aparecem rápido. Porra, já carreguei, hein? Caramba, tá aqui o desgraçado. Tá assim, ó lá. Nossa. Não vou nem mexer. Eu acho bizarro os zumbis não atacarem ele. Tinha que atacar, meu. E ele se defender. Chave USB não vai usar por enquanto. Eu vou guardar. Isso aqui vai usar e muito, cara. Isso aqui não. Isso aqui vai. Uma munição só de... do nosso lança-granada. Deixa eu ver se já tá carregado. Tá. É, não temos escolha, cara. Vamos embora. Deixa eu ver, eu vou pegar os medalhões e abrir logo aquela parte lá. Temos alguma chave não usada? Não, não temos. É isso, vou pro que importa. Vou todos os medalhões e abrir aquela parte principal, cara. Eu torço muito para que a gente consiga eliminar esse Mr. X quanto antes. Droga, cara, eu não sei como a gente vai fazer aqui, porque eu preciso ir pra parte principal. Aquele líquido eu matei no corredor, eu acho que eu matei, então dá pra tentar. Vamos tentar. Eita! Errou, desgraçado. É por aqui mesmo que eu vou. Vem atrás, vem. Cadê? Abre a porta, tio. Me veja pulando. Beleza. É ali, ó. Vamos logo pra parte central. O cara tá aqui, então não vou ter muito tempo pra fazer o que eu quero. Aí. Vamos colocar um por um. Quanto antes. Cara, se abrir eu já vou no pique. Já entrar nesse lugar e seja o que for, cara. Vai, vai, vai. Já abriu ali a passagem. Já dá pra entrar. Vambora, vambora. Será que ele entra aqui, cara? Se esse maldito entrar aqui, ferrou. Acho que não. Aqui é uma sala de save, né? Bom, não vou esperar pra ver. Itens. Chave USB, erva. Bom, acho que não tem tanta coisa quanto eu imaginei, mas pelo menos dá pra gente se equipar. Tem pólvora e tem a máquina de escrever. Bom, então é isso, cara. Eu acho que não tem muito o que fazer. Ainda tá lá a droga. Bom, eu vou encerrar então esse vídeo por aqui. A gente continua no próximo. Eu acho que por enquanto nós temos um pouco de paz antes de prosseguir. Agradeço a companhia e atenção de todos e nos vemos na próxima. Adiós!